aí, como é que vocês estão? Espero que estejam todos bem. Estou vindo aqui no canal com esse vídeo de hoje para estar falando um pouquinho sobre o MG. Estarei mostrando para vocês a função de algumas magias aqui do MG. Logo depois, gente, que eu mostrar para vocês aqui as magias do MG, eu estarei lendo alguns tópicos que eu encontrei aqui no fórum do Muca Brasil referente à classe Magic Gladiador, que é o MG, tá? Aí, como eu falei para vocês, deixa eu dar duelo aqui no meu DL primeiro, gente, pois eu não sei se meu DL vai aguentar muito aí a pancada aqui, entendeu? Porque meu DL ele não tá com ADD amarelo no set dele. Então bora lá, eu vou deixar ele aqui do ladinho só para estar mostrando para vocês aí na prática o funcionamento das magias do MG. Aí a gente vai começar pela magia Pou Slash. Essa é a magia Pou Slash. Ai, minha nossa, matei o meu DL. Coitado do meu DL. Agora vamos ver o funcionamento da magia Ice com o atributo Gelo. Ele fica congelado e anda lentamente. Vou atacar com o MG aqui e vou colocar aí no DL para vocês verem aí o efeito dessa magia aqui, Ice com o atributo Gelo. Olha, gente, tá vendo? Ele fica lento. Lentamente ele vai andando sobre o efeito dessa magia Ice ali que o MG lança no oponente. Eu achei que ele travava, mas ele não trava. Ele apenas fica lento, tá? Sobre o efeito do congelamento aí dessa magia. Aí temos aqui a magia Flame com o atributo fogo. Olha só o funcionamento dela aqui. Aí eu tenho a magia Poison com atributo veneno. Olha só, quando eu lanço a magia, o meu DL ele fica envenenado. Olha a cor que ele fica e o dano do envenenamento subindo. Acabou o efeito, ele volta ao normal, tá vendo? Sem envenenamento. E para de ficar subindo ali o dano que ele recebe. Eu vou envenenar ele de novo, olha só. Aí temos essa outra magia Lightning com atributo raio. Aí, olha só que legal, essa magia aqui a gente consegue estar arrastando o oponente aí, empurrando ele, no caso, né? Olha, com ela, tá vendo? Ó, a gente puxa, empurra, tá vendo? Aí temos aqui essa magia Inferno com atributo fogo. A gente não ataca o oponente, a gente não vai usar esse tipo de magia em um PVP. A Inferno, por quê? Porque ela é uma magia que ataca assim vários monstros, vários mobs. É uma magia boa para você estar upando também, né, em spot. Eu, de começo, cheguei a usar muito essa magia, só que a minha preferida, claro, e a preferida de muitos, é a magia Evil Spirit, que é essa aqui, né, gente, olha. Que é a mesma magia do SM, do Mago, né, do Soul Master, a Evil Spirit. Dela sai esses fantasmas aí, olha, e fica atacando os monstros e causando dano neles, matando eles. Aí temos essa outra magia aqui, gente, Power Wave. Então vocês estão vendo aí como é que é ela, o funcionamento dela aí. Essa magia a gente não consegue lançar ela sem selecionar o alvo, no caso um jogador ou um monstro, tá vendo? Olha, se eu tentar lançar ela fora, eu não consigo. Se eu coloco ali no alvo selecionado e lanço, ela sai, tá vendo? Aí tenho aqui também a magia Twister com atributo Vento. Olha o funcionamento dela no oponente aí, gente, olha. E ela funciona assim também nos monstros aí em spot. Meu DL morreu de novo. Então esse aí é o funcionamento da magia Twister, tá, gente? Agora eu vou mostrar para vocês o funcionamento da magia Aqua Beam com atributo água. Essa magia a gente consegue lançar ela também aí fora do alvo, entendeu? Tipo, não precisa estar com o alvo selecionado, tá vendo? Eu consigo lançar ela em qualquer lugar e ela funciona dessa forma aí, o dano que ela causa no oponente. Só para vocês verem. Tem a magia Comet Fall com atributo raio. Essa eu consigo lançar ela apenas com o alvo selecionado. Se eu não tiver com o alvo selecionado, eu não consigo lançar ela em qualquer lugar. Olha só, tá vendo? Ela não sai. Aí eu seleciono aqui o alvo com a seta do meu mouse e ela sai normalmente. Para que vocês fiquem sabendo aí como é que é o funcionamento dessa magia Comet Fall. Temos aqui a Fire Slash com atributo veneno. Com essa magia aí, o meu DL tá morrendo só com uma pancada, gente. Tá morrendo muito rápido. Mas tá dando pra vocês verem aí o funcionamento dela, dessa aqui, a magia Fire Slash. Aí eu tenho aqui também a magia Twist Slash. Que é essa magia.
Aí eu tenho a magia Espiral Slash e a magia Mana Rays aqui, que são magias usadas aí no Caster Siege aqui do Muka Brasil. Então são magias que eu não consigo usar fora desse evento. Tanto uma quanto a outra, tá? Ficam aí vermelhas, como vocês podem ver. E aí eu tenho também aqui a magia Impale. Essa magia a gente tem que estar usando aí uma arma estilo lança pra estar conseguindo usar ela. Como já dito ali, pode ser usada com montaria. Aí a gente tem que colocar tipo um Dinorante ou uma Uníria e estar aí equipado com uma arma estilo lança pra estar conseguindo usar essa magia Impale. No normal ela não sai, ela não funciona, tá gente? Com espada, sem montaria, vocês não vão conseguir estar usando ela. Aí deixa eu falar pra vocês rapidinho quais são as magias mais usadas pelo MG aqui no Muka Brasil. Olha só, no Devs Query costumamos usar muito a magia Fire Slash. Aí a gente pode estar usando também a magia de veneno, a magia Flame. Aí eu também costumo utilizar a Poe Slash. Essas são as magias que eu mais utilizo aí, no caso, nos dourados. Os dourados que nascem no evento Devs Query. Aí antes dos dourados nascerem nesse evento, eu utilizo muito aí a magia Eve Spirit, porque ela ataca vários monstros ao mesmo tempo. Então é bom estar utilizando a Eve Spirit logo no começo do evento Devs Query. Quando vocês forem atacar os monstros dourados, aí vocês usam aí a Fire Slash, a Flame também, gente. Flame intercalando aí com a Fire Slash. Lembrando que no PVP, no Player versus Players, são jogadores contra jogadores, vocês podem estar utilizando a magia Ice com atributo gelo. Então é muito bom aí para vocês estarem aí atrasando o oponente de vocês, o outro jogador, congelando ele com a Ice. E aí tá usando a Fire Slash, que é a magia que causa muito dano no oponente aqui no servidor do Muka Brasil. Aí, gente, é mais ou menos essa a sequência. Lembrando que tem também a skill Defense. E no caso, a Defense é a skill do Shield. Olha só, se eu tirar o Shield aqui, a skill Defense, ela some. Aí quando eu coloco o Shield aqui, a skill Defense, ela surge aqui, ela aparece, tá vendo? Aí a gente tem essa skill aí de defesa, tá? A gente usa ali com o Shield, olha, para se defender. E no mais, referente às magias do MG, serão essas as coisas aí que eu estarei passando pra vocês. Que é o que eu sei também referente à classe, viu gente? Qualquer coisa, qualquer dúvida, deixa pra mim aí abaixo nos comentários do vídeo. Aí agora a gente vai partir aí, gente, para o fórum do Muka Brasil. E o primeiro tópico diz o seguinte: build para o Magic Gladiador / Soul Master. Aí o jogador fala o seguinte: galera, essa é uma dúvida para um amigo meu. Ele quer começar com um MG e gostaria de saber aonde ele deve adicionar pontos no MG. E em um SM, seria ambos em energia e agilidade? Expliquem aí. Aí falaram o seguinte: até ele pegar a manha e upar sozinho, a dica que prevalece é a de sempre. Coloque uns 200 pontos em vitalidade, força e energia. O resto na agilidade. E compre um buff de elfa full. Se é seu amigo, ajuda ele hoje para ele te ajudar amanhã. Compre o buff para ele. Bom jogo. Vamos continuar aqui. Olha só, o jogador falou o seguinte: mas com a sua resposta, criou outra dúvida. Para que serve eu colocar pontos em força se o dano do MG e SM usa magia? Aumenta colocando em energia. Para que serve colocar pontos em força? Só para poder pôr equipamentos? Aí responderam o seguinte: no primeiro reset, não se tem muitos pontos. Então eu coloco 200 pontos para ter um bom dano básico. Aí o jogador tornou a falar: mas tipo, independente de quantos pontos eu estiver, OMG e SM para aumentar seu dano mágico, seria colocar energia, certo? A dúvida ficou quando você falou em colocar pontos em força. Porque se eu já estiver aumentando o dano do meu char colocando a energia, que bem me traria colocar pontos em força também. Qual a utilidade de colocar pontos em força? Aí ele respondeu o seguinte: força igual dano básico de qualquer char, resumidamente. Para uma fácil interpretação, o dano pode variar muito, tipo de 2.500 até, sei lá, uns 25k. Quanto mais força tiver, maior vai ser o dano básico. No exemplo acima, ficaria como, por exemplo, de 15 a 25k, entende? Os pontos em agilidade é pela lógica. Se comprar buff e tiver age, quanto mais agilidade, mais rápido você vai matar e mais rápido você vai upar.
Sim, entendi. Força seria como um reforço para o dano mágico, mas na questão da energia, força para conseguir alto dano mágico, eu teria que pôr em energia, certo? A força seria um dano base? Aí o jogador respondeu: na verdade, o MG é bem discriminado no servidor. São poucos os jogadores que enfrentam esse desafio. Tudo no MG se torna uma incógnita, com muitas variantes. MG pode ser de força, usando uma Thunderblade. Por exemplo, por outro lado, MG tem o dano bugado, não ultrapassando os 200% de dano mágico. Aí o jogador falou: então entre MG e SM seria mais jogo um SM? E assim, SM consegue um bom dano em X1, por exemplo? Aí o jogador marcou a pergunta do jogador quando ele falou: quando disse qual a utilidade em colocar pontos em força, se referia a SM e MG? Pois sua prioridade é energia, só reforçando. E outra dúvida: o MG também tem aquela magia que solta espíritos? Porque vi que ela é boa para upar, e o SM usa muito. MG também pode usar? Aí um outro jogador falou para ele: sim, o MG também pode usar a magia Eve Spirit. Realmente é uma das melhores para upar por causa da sua velocidade e alcance alto. Aí quanto à pergunta, então, entre MG e SM, seria mais jogo um SM? Aí o jogador falou para ele: atualmente um SM leva bastante vantagem sobre MG, sim, mas isso é muito relativo, assim como na época que DL era desvalorizado, até aparecer alguém que saiba jogar e explorar a classe, para torná-la equilibrada em relação às demais. Mas cada classe sempre terá suas vantagens e desvantagens. O MG possui muitas desvantagens, tais como: dano mágico máximo travado em 200%, não utiliza Helm, não possui buff próprio e etc. Os pontos dele já receberam um aumento relativamente alto em relação às outras classes, entre outras tentativas anteriores frustradas, mas mesmo assim ainda dizem não prestar. Enfim, cada um é cada um. Aí um outro jogador falou para ele o seguinte: vou passar algumas dicas de MG e SM. Para upar um MG legal, se você colocar mais energia, aí você coloca uma agilidade que não buga, dá para upar muito bem. Para o MG matar em PVP, se atribui os valores em força para aumentar o dano no PVP. Porém, o dano no PVM diminui muito. Para o SM, é fácil. Atribui em força apenas os pontos para retirar os itens, uma agilidade que não buga e o resto em energia. Aí ele deixou as dicas e falou que agora é só ir upando para que o jogador possa estar aprendendo builds que melhor se encaixe no ponto de vista dele. Aí um outro falou: na minha opinião, tanto o SM quanto o MG são ótimos para X1, mas veja bem, MG logo nos primeiros resets já ultrapassa o SM em dano com buff full. Cerca de 12k para o MG e 6 a 7k para o SM. Você pode fazer uma build de força para o MG e usar uma arma Dancer ou qualquer Sword que tenha skill e upar com ela. Ou fazer de energia. Aí você pode usar as skills de magia, por exemplo, a magia Eve Spirit. O SM você também pode fazer uma build de força, só que dá para usar a magia nova. Caso contrário, é só de energia. Aí você pode usar as magias que você tiver disponível. E algo bem legal do MG é que ele pode usar duas staffs. O SM não aumenta ainda mais o dano do char. Dando a minha opinião sobre o assunto do melhoramento para o Magic Gladiador: eu tenho um MG de 248 resets. Duelei contra vários BKs do servidor, de várias guilds. Tive mais vitórias do que derrotas. E somente duelo contra BKs de 250 resets para cima. Duelei contra vários SMs do servidor. Derrotei vários, inclusive SM de 400 resets para cima. Tive mais vitórias do que derrotas. Duelei contra uns 4 Magic Gladiadores. E sinceramente, os que eu enfrentei não sabem jogar de MG. Duelei contra poucos DLs. Consegui derrotar alguns. Perdi também. Contra DL, reparei o seguinte: é um pouco de sorte para os dois lados, porque existe tipo um bug de imagem, onde o DL não aparece na tela, mas você fica levando hits, e daí você precisa andar em direção ao DL para poder vê-lo antes de atacar. E aí você já morreu. Às vezes, quando eu vejo o DL primeiro, antes dele me ver, ele morre primeiro. Contra o DL, esse fator sorte conta muito. Talvez o pessoal esteja pensando
pensando no Cashless Edge. Eu estou analisando somente a parte do X1, que é o player versus player. Por isso, na minha opinião, o MG precisa de um pouco mais de defesa e não de ataque, porque o MG mata. Não estou pedindo para fazer isso, ADMs, mas se o MG tivesse o MS com a mesma taxa de absorção que está nos SMs, ficaria ruim para quem duela contra o meu MG. Aí ele marcou aqui o Carlos e falou: uma sugestão que eu dei foi analisar quanto de defesa o MG teria a mais se pudesse usar o Helm, e daí inserir essa diferença na asa. Exemplo: se com o Helm a defesa do MG aumentasse 5%, colocasse essa taxa de absorção na asa, para ver como que fica. Daí a asa passaria a ter 56% de defesa, e não os 51% atualmente. Mas é só uma suposição. Por favor, gente, não quero que pensem que estou me achando com o meu MG, mas estou somente relatando fatos. Eu penso assim: se o MG tivesse mais ataque, seria melhor para Cashless Edge. Não entendo de Cashless Edge. Se tivesse mais defesa, seria melhor para X1. Disso eu entendo. Aí esse outro jogador falou o seguinte: limitações do MG. Primeiro, skill damage máximo de 200%. DL e BK se sobrepõem a isso, pois são os únicos chares que têm esse fator variável, que muda com energia. Esse quesito aqui é o que faz o MG ter um dano muito inferior a um DL ou BK de TS, que é Twist Slash. Isso pode ser aplicado a todos os chares, como Elfas e Soulmasters. Então sim, se mexer aqui, MG vai melhorar muito. DL tem um skill damage do tipo 200 mais K energia, onde K é uma constante e o MG é apenas 200. Se conseguirem colocar uma, o termo K, Ener, no MG, ele vai ficar similar a um DL. 2. Não é capaz de usar a sua melhor skill com a montaria. MG ataca da mesma forma que um DL, ou seja, pega a skill que mais irrita e clica. O DL usa o Dark Rose e com isso pode usar um set full DDI e não vai travar nada ao levar hit. MG não usa Power Slash com Dinorante e isso é uma limitação. A única maneira do MG não travar hoje em dia com Power Slash é usando SD Ratio. Nesse caso, ele morre na primeira FS que toma. Aí o jogador continuou: na minha opinião, esse é de longe o principal problema do MG, junto com o ataque baixo em relação ao DL, é claro. 3. Peças de 7 a menos. MG não usa Helm e sua melhor skill está em uma arma de duas mãos. Logo, fica com duas peças de 7 a menos que um DL. Então sim, mudar a Dance para uma arma de duas mãos ajudaria bastante. Aliás, recomendo que faça isso com todas as armas do MG com PS. PS, gente, é a magia Power Slash. Não tem buff próprio. Isso faz inútil no Cashless Edge, pois ele não serve para matar e nem para buffar. Nesse caso, também o faz perder de um DL e SM em um X1, já que não tem 70% de absorção do MS para aguentar o hit do DL ou SM. Nem tem tanta vida quanto um BK para matar um DL no reflete. Quinto, suas skills de utilidade são praticamente inúteis. Um MG não é nem apenas um guerreiro, nem apenas um mago. Ele é uma mistura dos dois. Ele pode lutar combinando skills, mas isso não é tão útil atualmente, pois seu Ice e seu Lightning são difíceis de acertar, pois existem rings e pendantes mais 13, e com isso resistência elemental muito elevada. Sim, a Elfa tem o mesmo problema. Vantagens que o MG tem hoje, e que poderiam ser potencializadas caso receba melhorias. Primeiro, o MG tem mais pontos, isso significa mais SD, só perde para o DL. Segundo, MG pode usar duas armas, logo tem opções de configurações mais ofensivas ou defensivas. Usar duas armas multiplica seu dano, e isso ajudará muito o MG caso uma arma com o Power Slash passe a ser de uma mão. Terceiro, o MG tem a melhor combinação anciente do jogo, Gaion mais Anubis. É a única combinação que dá 25% de double damage e concede também 5% de ignore. Se querem melhorar o MG, é essencial que alterem o skill damage dele, e a Power Slash pode ser utilizada como um reduzir a resistência elemental
e eventuais buffs podem ajudar. Mas sem isso, será o mesmo que nada. No máximo, vai deixar ele um pouco melhor em X1 contra BK. Então, gente, referente aí aos tópicos aqui que eu encontrei no fórum do Muca Brasil relacionados aí à classe do OMG, serão esses aí que eu estarei passando para vocês. E com relação a conseguir usar aí apoio slash usando montaria, como vocês podem ver, eu não consigo utilizar apoio slash usando montaria. O MG não usa, tá vendo? E sim, olha, a gente já consegue usar uma arma de uma mão assim no MG e o shield aqui do lado, tá vendo? Como foi mencionado aí em sugestões e ideias aí em alguns tópicos que eu li pra vocês, tá? Enfim, gente, esse será o nosso vídeo referente aí à classe do Magic Gladiador, do OMG, no caso, né? E se vocês tiverem alguma dúvida relacionada ao mesmo, depois de tudo que eu falei com vocês aí, mostrei das magias e referências aí aos tópicos, vocês deixam aqui abaixo nos comentários para mim, que eu estarei conversando com vocês, tá? Até nossos próximos vídeos, gente! Não esqueçam de deixar bastante gostei, viu? E comentarem aí. Tchau, tchau!